As mini Coca-Colas, encontre seu nome aqui. Lidiane, Jamile, Sebastião, Wendel, Dandara, Everaldo, Kellen, com dois L, sendo que um só ia fazer o mesmo efeito. Simone, Teresa, minha mãe. Feliz Dia das Mães, mãe. Aqui, ó. Dominique. Dominique. Mas não tem Miriam Macrina. Tá? Aldo. Primeira vez que tô vendo a história. Agora isso aqui é sacanagem. Sacanagem isso aqui. Brandon. Pelo amor de Deus, gente. Muita desfeita. Como é que tem Brenda e não tem Miriam Macrina? Tá doido? Dandara, Jairo, Mauro, Ademar. Não tem o meu.